bichão tomando café da manhã. Aqui é assim, ó. Tu vai passando pelas árvores e encontra bicho de tudo quanto é espécie. Vários desses. Esse aqui na pousada, no hotel. Hotelzinho animal, ó. A gente pegou aqui. Vou mostrar pra vocês um pouquinho da vibe. Aí, ó, piscina. Altos quartos, aqui é o refeitório. Refeitório irado. Parte de cima, essa parte aqui, ó, é uma parte pra fazer yoga, treinamento. Animal. Vamos nessa, conhecer um pouquinho aqui de Santa Teresa, um pouquinho dessa região. A gente tá explorando aqui nesses dias finais de Costa Rica. Simbora, vamos dali. Vem com a gente. Saindo da pousada. Praia aqui na frente, bem próximo. 20 minutinhos caminhando. Na verdade, até o pico de surf, né? Aqui na reta aqui já tem onda. A gente ficou nessa pousada aqui, ó. Fuego Lodge. A gente tá pagando aí praticamente $100 a diária. E, pô, é um dos melhores hotéis que a gente ficou aqui na Costa Rica até agora. Um café da manhã pra 4 pessoas. E acredite, aqui pra Costa Rica é um preço muito bom. É um lugar bem americanizado. Eles são bem acostumados com o dólar. É bem difícil encontrar lugares muito bons, com piscina, café da manhã, serviço de quarto, por 20, $25. Esse foi um achado. Agradecer meu brother Arlande, ele que nos indicou essa pousada. O Arlande aí e a mulher dele. Valeu, Arlande. Tamo junto, guerreiro. É nóis. Caminhozinho pro surf aqui, ó. Simbora. Ó, rapaziada, aqui é a rua principal aqui de Santa Teresa. Vários comércios locais do lado direito, pousadas do lado esquerdo. A praia fica pro lado esquerdo, lado de lá, onde tá apontado o meu bico da prancha. Esse lugar aqui lembra até um pouco Canggu, em Bali. Vários comérciozinhos locais bem style, assim, cafés, bares, restaurantes e bastante opção. Gostei bastante de Santa Teresa por causa disso. Muita coisa pra fazer e um lugar bem, bem diferente dos outros lugares aqui da Costa Rica. Chegadinha na praia, sempre bate aquele fiozinho na barriga. Será que vai estar bom? Será que não vai? Será que vai ter as ondas? Vamos ver. Parece que a maré tá bem cheia agora. Eu particularmente gostei da onda aqui muito mais com a maré seca. Ali pelas 9 da manhã, 9, 10 horas. Foi o horário aí que a gente pegou os melhores mares essa semana. Mas é isso, não tem vento e pelo menos tem altas ondinhas, pelo que eu tô vendo aqui. Acho que hoje vai dar bom, hein? Maré secando, vai ficar bem bom o mar. Olha o visual da praia. Chegamos em Santa Teresa, finalmente. Sol, tempo aberto, céu todo azul. Conhecemos um brother americano lá em Pavones aí que nos deu a letra. Já trouxe a gente aqui, ó, nessa direitinha, né? Deu o alô pra nós, ó, vai no cantinho da praia lá que tem a direitinha animal. E agora eu e o Caboclo Vargas vamos fazer a bateria ali. Eu disse pra ele, é direitinha, mas não tem arrego não. O bagulho vai pegar preço. E é isso, vamos nessa, ir pra água e aproveitar esse paraíso. The truth is both healing and deadly. Truth can reveal, truth can kill. What truth to you is real? Let me know. Many lanes tried to box me in. Got them stuck with the lemon face every time I win. Loony buffoons in my presence can't pretend that they don't want me under the earth, smothered in dirt. Mothers in black crying in church. Big body tings, I can't fit up in your hearse. Oh, you mad little nigga, 'cause I finally know my worth.
started daily affirmations, learn to put God first. Demons move better when you upgrade yourself. Well, I'm a steel soldier in the army of the Lord, living by the pen but not afraid to die by my sword. I talk heavy cause I walk heavy with the Holy Spirit. This divine connection got me feeling fearless. I'm wise enough to know not to move reckless. Always remain humble cause even the most favored man by God could yet and still suddenly lose it all. Don't get high up on your horse, you just might stumble and fall. No life insurance or a will, now your family holding dead weight. Meetings with your lawyers and ain't nothing in the briefcase. Mom's yelling to the Lord, help us for peep's sake. Ego on 10, but you softer than a cheesecake. Lip service is what you get when it's time to get down. That's why real triple OGs never want you around. It's either put in work, little homie, or it's time to kiss ground. Blow. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. These for all them dark days when I had them dark thoughts. I felt so cast away from my God's heart. Like time when he lost Wilson, I was engulfed by my emotions. Like Titanic in the deep, I was jack up in the ocean. Drifted away from my purpose on purpose. The Lord's plans for me, I just wouldn't conceive. Couldn't believe out of 7 billion souls that walked the earth, I was the one anointed to defend God's word. You should have killed the beef, now you're out here sprawled out. Homicide got you lined up, body chalked out. Revenge killings on how they bled the block out. I wanna unite my people from their masters like right now. Do something big at music like Steve Stout. Let the kids back home know that somebody cares. This for my day one supporters who for me were always there. I wanna build the block up with community giving, healthy living, make all the mamas feel appreciated. Teach them all to buy land, that's how you get initiated. In the Black Wealth Club, highly anticipated. Don't buy no cars cause that value gets depreciated. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. My mark on the culture is how I know I made it. Not looking for no accolades or even to be the greatest. Wanna kick my feet up in my mansion with my family lady cause my destiny the devil tried but just couldn't take it. My mark on the culture is how I know I made it. Not looking for no accolades or even to be the greatest. Wanna kick my feet up in my mansion with my family lady cause my destiny the devil tried but just couldn't take it. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. It's just trying to find out who I really is and if I'm gonna make it out in showbiz. É isso, rapaziadinha, indo pro segundo surf da tarde. Agora é isso, mais uma bateria com esse cara aqui que não tá fácil de ganhar dele. Só a rabeta pro alto. Aqui é a praia de Santa Teresa. Tem uma vala. Parece que tem uma condição legal, hein, galera. Estou gravando aí para mi channel em YouTube. Vida, Costa Rica. Dale, brother. Bueno, la dirección es boa, pesado. Pesado. Pesado, rápido. Agarraste una buena directa ahí para salir, sí. Ah, ¿eh? Sí, tres manobras, brother. Fue buena. El último me gustó. Sí, sí, fue muy buena. Trago então, usar minha parafina Soulfins. Quem quiser comprar no site, já tá ligado no cupom, né? Cupom PP, 20% de desconto lá no site da Soulfins. Pô, falando nisso, você tem que tirar essa parafina, olha isso. Quem é aí do time que não consegue tirar parafina? Caramba! Até o bico, né, rapaziada? E é isso. Isso aqui é a caranga que a gente alugou. A gente alugou essa caranga Frontier com a ajuda aí da Le Monde Turismo. Salve, André! A rapaziada da Le Monde Turismo ajudou a gente pra caramba. A gente pagou aí cerca de um pouco mais de R$6.500 para 25 dias. É, lógico, a gente conseguiu abater uma parte desse valor, né, através de alguns trabalhos aí com a Le Monde. Porém, é um preço bom já, um preço justo, né? Na Costa Rica tu não vai encontrar nada desse tamanho, um carro com esse conforto, por menos que isso. E é isso, estou indo para a água, vamos nessa, agora vai. Estou indo com a minha 5.5. Hyper Coffee, tá aqui, ó. Quem quiser comprar também seus decks. Pô, saiu esse deck novo, que a borracha agora ela tá mais dura do que antes. Então tá muito mais firme, custo-benefício aí muito bom.
recomendo para todo mundo. Hoje eu vou testar uma quilha diferente, não vou usar a quilha Soul Pins, vou usar uma Future que eu usava nas antigas, para testar mesmo, ver como ela vai funcionar com essa prancha, que é uma quilha, né, que a Soul Pins tem só a média e a grande, essa quilha é meio que uma intermediária. Então uma coisa que eu costumo fazer sempre é às vezes testar equipamentos, né, de outras marcas para conseguir passar o feedback para a Soul Pins e fazer aí o equipamento ficar cada vez mais brutal, mais performance, que é o que a gente quer. Beleza? Agora eu vou para a água. Eu vou tentar entrar com a GoPro, mas vai ter umas imagens do Luan também. Ele vai filmar aqui de fora. Olha o visual, cara. Olha o background que a galera tá. Olha isso. Vamos nessa. Vambora, vamos pra água, vamos dali, é nóis. Isso! I'm in the zone. If I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging. So they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. Tell me, is you down, girl? That's why I treat you right, yeah. While they sleeping up on me, I just been working all night, yeah. They just talk online, but when I see them, it's on sight. Even in the summer, dog, my neck be frozen ice. I swear I go hard, bet you I'll get that. Dog, I got no heart, bro, like a Kit Kat. I've been up all night, but I wake up for my work, though. My girl looks so good when she draped out in that fur coat. Like, yes, I'm in designer. If I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging. So they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. Touchdown when I land, dog, I need that bad to go. I just need a check, I need a couple grand for that show. I don't got no time to waste, I ain't ever moving slow. They ain't doing nothing, but somehow they do the most. They want my soul, dog, so I can't sign no deal, though. I swear they so mad, they been up in they feels, whoa. I barely sip, dog, and I don't pop no pills. I got my mind clear for this work, though, and I swear that's so real, whoa. Yes, I'm in designer, if I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog, with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging, so they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. If I see her, then I got her, bro. Yes, I am a dog with these diamonds on my collar. And that's why I got your girl head banging. So they calling me Nirvana. No, I'm not her daddy, but she calling me her papa. Ele tá fazendo foto ou vídeo? Vídeo. Aquele jeito, né? Final de tarde, irado, uma valinha, parecido com o Brasil, mas divertido, foi legal. Daqui a pouco a gente vai chegando já no final da trip já, e a gente não tem muito sol marcando, então aqui é um dos lugares que ainda encosta um pouco mais de ondulação, e a gente veio aqui prestigiar esse lugar legal, com calor, água boa, e um pôr do sol magnífico. Tá irado. Rapaziada, saímos da água, já tô aqui no carro com os meninos, com o F-Melo aqui, ó. Vai mais side. Olha o motor, ó. Se liga. Escondeu a orelha. Xaria. Preparado. Coçadinha no cérebro? Pois é. Mandei fazer esse teste de Covid agora, né? Se tem problema, acho que não tem, mandei botar o cotonete. Vai tomar banho, bicho. Ready? É rapidinho, cara. 1, 2, and 3. Aí, meu. Ready? Oh, o bicho foi carinhoso, hein? Nice, hein? Are you okay? Yeah. That's it, man. Tu não ri. Bateu lá na nuca, piazada. Isso. Muita graça. Olho. Caralho, rinite, cara. Quer ser pastor, está de olho. É a primeira vez? Primeira vez? Nunca ia assim, mano.
Espera, alcanza la cabeza aquí atrás. Relaja la cara. Una, dos. Gostosinho. Ó. Um, dois, três. Já tá chorando de olho fechado. Foi lá no cérebro, rapaz. Sempre, sempre certo. Depois a llorar, hombre, que passa? Não llores, hombre. Não chores. Primeira vez que tu vai fazer também? Primeira vez. Meu Deus. Na vida. Rapaz, aí tá descalbaçando todo que... mundo. Espero que ele seja carinhoso igual foi com você. Né? Listo? Listo. Que passou? Que passou, amigo? De pro lado. Uma, dois. Relaja, relaja, relaja. Está sem hueco, mira. Uno más, no te llores. Mira, pagamos para hacer eso. Direitinho do voo, hein? Hã? Já gostou do que tu viu aqui? Tá quieto. Tem uma lá atrás. Olha lá de trás, ó. Almocinho dos meninos agora, vai chegar, depois o teste PCR. Temos aqui, ó, restaurante local, cerca de 3.500 colones por prato. Isso dá quanto? $2. Dá uns $5 mais ou menos, $5.50, por aí. E aí, tamanho do prato dos meninos? Se sobrar, avisa nós, acabou. Vai sobrar, mas vai sobrar o teu, eu comi tudo.